Já começou hoje o dia com chuva de cinzas em São Paulo. Eu não sei, eu não vi essas cinzas. Nossa, mas vi muito. Mas na região central, Zona Norte, aqui, Bom Retiro, Santa Cecília, Tucuruvi. Até na Vila Mariana tava pegando. Jardano. Entendi. Teve relato na Vila Mariana. Eu não vi, todo mundo comentando as cinzas e tal. Eu falei, pô, será que eu não estou vendo as cinzas? Está no mesmo lugar. Mas então são alguns locais de São Paulo. Daqui a pouquinho a Kalina vai, parece que foi um incêndio no parque. Daqui a pouquinho a Kalina vai dar mais detalhes sobre o assunto. Mas eu queria falar com o nosso querido Dória sobre esse assunto, nosso calcinha apertada. Se existe alguma forma, calcinha, de prevenir esse tipo de incêndio, calça? Existe sim. É, mas antes de explicá-la para a nossa prestigiosa audiência, gostaria de ressaltar a satisfação. Como é que você está, calça? De mais uma vez obrigado, estar na sua presença e ser abordado por já esta começou lenda a campanha viva da comunicação muito brasileira. Muito obrigado. Nos finais de semana, pegando meu jatinho, Saitei Soné, fazendo Rio de Janeiro, São Paulo em 10 minutos e realmente disseminando a nossa marca Brasil afora. Mas a sua marca é a do bom comunicador, é reverência, a cobertura do carnaval, a TV Map. Eu acompanho a sua carreira como um verdadeiro fanboy. Você sabe imprimir seriedade quando necessário, quando se faz necessário. Muito obrigado, Calça. Eu gostaria obrigado de enfatizar que tudo isso é fruto de planejamento. Foi planejado. Nós não tivemos o carnaval este ano e nem sabemos se teremos no ano que vem devido à variante Delta que vem nos assombrando. Por isso, eu adiantei a quarta-feira de cinzas. Isso sim, Emílio Zurita, se chama gestão, administração, planejamento. Acelera São Paulo e toma, Bolsonaro. Muito bem. Sensacional. Toma, Bolsonaro. Muito obrigado. O cara incorpora agora, impressionante. Muito obrigado, governador. O catering, você já mandou o catering? Sempre. Teremos canapés de Covid no Bandeirantes recebido. É uma bela taça de vírus clicô para você desfrutar. Vírus clicô. Todos nós aproveitando, finalmente, São Paulo saindo de cabeça erguida. E a máscara, governador, a máscara? A máscara fica em segundo plano, mas só se for Ricardo Almeida, acetinado. Você conhece aquele modelo? Eu vou ela é muito confortável, essa máscara. Vai te mandar algumas lá em Cuti. Ela fica grudada no passaporte da vacina agora. Nosso kit personalizado. Tem kit? Tem, lógico que tem. Nós vimos com o Ricardo Almeida que faz a máscara. Sem dúvida, a máscara acetinada preta. Né? Preto, você recebe também dois frascos, né? De álcool gel 70% da Giovanna Baby, para você estar devidamente Evian, né? Higienizado. Boa. Águas Evian sempre colhidas na fonte, Samidana. Coisa que você não sabe o que significa. Você que acha que ovo cresce na geladeira, sabe? Você que é um desperdício para a profissão. O Samidana, ele mancha a reputação desse programa. Gostaria de manifestar todo o meu apoio restrito a Carlos Alberto Sardenberg e Miriam Leitão. Este sim, grandes valores da nossa economia e comentaristas de alto quilate. Coisa que o Samidana já foi, mas está agora em franca decadência. Não verá o cor do risoto por muito tempo, Samidana. Está bloqueado. Pegue os seus dados. Pegue os seus dados. Fique sozinho, Samidana. Eu agradeço a Deus todos os dias e ter companheiros tão talentosos. Incrível. Parabéns. Toma, Bolsonaro. Toma, Bolsonaro.